World Soccer Champs, assim como qualquer jogo de futebol, consiste basicamente em você jogar as partidas, ganhar os campeonatos e ser campeão. Mas aqui no canal Double Doo a gente sempre está tentando fazer modos diferenciados e criativos. E por isso eu trago para vocês a Copa de Cartões. E o nome é auto explicativo. Nós vamos selecionar dois times que vão jogar 20 partidas do Brasileirão ou do, da sua liga nacional e quem receber mais cartões ganha. Então sim, aqui vitória, empate, derrota, pouco importa. O que importa é quantos cartões o time vai tomar. Mas para deixar mais interessante, eu criei algumas regras. Como é que vai funcionar? O cartão vermelho vale oito pontos, o cartão amarelo vale cinco pontos. E em caso de empate de pontos, a gente conta o desempate pela quantidade de cartões. Ou seja, em caso de empate, quem tiver mais cartões leva. E aí eu vou usar essa planilha que vai nos ajudar a determinar quem foi o vencedor da disputa. O que acontece? Aqui eu vou alimentar o quanto cada time ganhou de cartão vermelho e aqui de amarelo. E essa planilha vai nos dar a conta certinha de quem foi o vencedor dor de acordo é claro com o critério que a gente estabeleceu ali nas regras que eu acabei de falar e os times serão determinados por vocês. O que que eu fiz? Lá na aba comunidade eu perguntei para vocês comentarem dois times e o comentário com mais likes seria os times que disputariam essa primeiro campeonato. E de lavado o comentário que levou 51 likes foi o comentário esse aí que você tá vendo na tela Bahia e Vitória. Então vamos lá, Bahia e Vitória vai ser o nosso primeiro experimento. E como vocês viram aí eu estou com dois saves, né? um com Bahia e outro com Vitória. Ambos estão na classe Mundial, tá? E ambos estão no ano 1, um, semana 1. Um. E nós vamos jogar 20 partidas, e ao final dessas 20 partidas, vão ver quem é que leva o cap. <laughs> A Copa dos Cartões. Eu não acredito que eu tô fazendo isso. Vamos começar aqui pelo Vitória. E como é que a gente vai fazer a apuração desses números? A gente vai ficar de olho aqui nas estatísticas, porque aqui vai contar as partidas, né? Quantas partidas tem. E também a gente vai saber aí quantos cartões cada time tomou a partir daqui, cada jogador tomou, né? Bom, vamos lá. Vamos começar a brincadeira. Então, 20 partidas começando a partir de agora. Vamos lá. A gente tem o primeiro jogo aí na Copa do Nordeste. E pouco importa, na verdade, o resultado de cada time. Eu só vou simular, obviamente, né? E ó, o time. Adversário ganhou um cartão vermelho, mas o Vitória não tirou nenhum por enquanto. E olha só, o segundo jogo é justamente contra o oponente dessa série aqui, que é o Bahia. Então vamos ver: 3 a 0, nenhum cartão por enquanto. O Vitória não tá marcando nenhum ponto. Mano, é engraçado, a gente torcer pouco importa aí quanto que vai ser os resultados, né? A gente só quer saber da questão de cartões. Terceiro jogo e nada de cartão até aqui. Por enquanto, o Vitória vai marcando zero pontos, mas na tabela tá indo bem. Nove pontos marcados. E a gente teve nossa primeira lesão, não conta, né? E vamos lá para o quarto jogo. Mais um jogo sem cartões. Aliás, eu acho que não teve nenhum cartão. Vamos dar uma olhada, né? Não, molecada, teve cartão sim. Ó. Teve dois cartões até agora. Deixa eu ver isso mesmo: dois cartões. Um pro Giovanni Augusto e o outro pro Diego Torres. Partida número 5 contra o Sampaio Correia. 0 a 0 e mais um cartão agora amarelo para o Zeca, acho que é o terceiro cartão. E ó, fica tranquilo que a contagem de partidas a gente pode fazer aqui pela sala do técnico, é estatísticas do técnico. A gente vê aqui que a gente fez cinco partidas, beleza? Então, completamos apenas um quarto do caminho, vamos seguir. Cara, a gente chegou no sexto jogo aí e nenhum cartão vermelho, mas amarelo tá chovendo aqui no, no time do Vitória. E mano, se liga, eu nem tô me esforçando e a gente tá na liderança da Copa do Nordeste. Já pensou, a gente é campeão? Pegado contra o Náutico, empate e vamos ver como é que foi aqui. Mas, mano, todo jogo tem. Cartão, cara, é impressionante essa atualização melhorou, tá? Porque quando saiu a atualização era mais ainda. E ó, finalmente a gente perde a liderança, justamente para o Sampaio Correia. E tivemos uma lesão, ah não, um retorno de lesão. E molecada, eu nem tinha notado, isso aqui é quartas de finais, então vamos ver. Cara, a gente tá, tá avançando cada vez mais sem esforço nenhum, eu só tô pulando as partidas, que bizarro. E como vocês podem ver aqui na estatística do técnico, estamos no jogo 8, quase na metade. E, mano, eu contei nove cartões amarelo aqui. Se vocês quiserem ir pausando para verificar. E vermelho nenhum. Nove cartões é bastante. Quantos jogos? Oito jogos, nove cartões amarelo. Então tá mais de um por jogo, hein? E de novo Bahia e Vitória. Agora vamos ver. O Vitória ganhou as duas vezes. Olha, se fosse questão de resultado, o Vitória estaria melhor. E nesse jogo ele tomou três cartões, o que pode ajudar bastante eles. E, cara, mais uma lesão e nada de cartão vermelho. E chegamos à final sem esforço nenhum da Copa do Nordeste. Vitória e Fortaleza beleza. E mano, primeiro cartão vermelho numa final e o Vitória, ah, jogo ida e volta? Tá, então ida e volta o cartão vermelho e lembrando que cartão vermelho vale mais ponto que amarelo, então isso é bom. <laughs> Falar que cartão vermelho é bom, é estranho, né, mano? Jogo de volta para a decisão da Copa do Nordeste, vamos ver se o Vitória consegue ser campeão. Eles seguraram bem, né? Com o cartão vermelho. E agora a gente vai indo pro... E, caramba! Fui campeão da Copa do Nordeste sem, sem jogar pra valer, tá ligado? E aí, tá aí, ó. Campeão da Copa do Nordeste. Ganhamos 500k. Isso pouco importa. Vamos ver quantos jogos a gente jogou. Jogamos 11 partidas. Passamos na metade. E agora teremos nossa estreia aqui no Campeonato Brasileiro contra o Mirassol. Impressionante como os adversários do Bahia tomam... do Vitória. Olha, confundindo Vitória com o Bahia é pesado. Os adversários do Vitória sempre tomam vermelho. E agora ele tá tomando vermelho também, aí, ó. Aí, o Léo Gomes o primeiro expulso aí dessa série, o que é bom pro time. Tá virando um festival de cartões aqui. Depois eu vou fazer as contas quando eu terminar esse save. Aí eu mostro para vocês do Vitória e depois a gente parte pro Bahia. É, parece que na Copa do Nordeste o vitória era rei, mas aqui no Brasileirão o negócio tá difícil. Mas o que importa pro nosso desafio é que eles tomaram mais um vermelho. Primeira vitória aqui no Campeonato Brasileiro, oito oportunidades e fizemos apenas um e 100 cartões. E a gente tá com 14 jogos jogados, ou seja, estamos perto do final, mais seis partidinhas. Tá vendo? Ó, os adversários deles sempre tomam vermelho. Mesmo assim, eles perderam, que doideira. E olha, mano, a gente tá na 14a posição. O líder tá com cinco pontos já. E a gente vai enfrentar o líder agora. E caramba, o Vitória goleou, mano. Jogou muito, boa. E tomou dois cartões. E isso gerou um cartão vermelho. Acho que vai ajudar lá na contagem também, né? Ou oh, sabe um bagulho que eu devia ter feito, eu não pensei? Podia ter jogado com pressão alta para ser mais agressivo nos dois. Mas como esse aqui eu já iniciei no normal, então vou até o fim com o normal, tá? Para não ser injusto. Agora o Vitória embalou, hein? Mais uma vitória. E ó, oh, subiu pra sexta posição e ainda mantém os cinco pontos de diferença pro primeiro. E cara, o que tem aqui é lesionado. Torcedores invadem o gramado. Tivemos um prejuízo de 71k. Nesse desafio não faz tanta diferença. O que faz diferença é quantidade de partidas. Então vamos para as três últimas partidas, com 17 jogos jogados. Vamos dar uma olhada só por cima, porque aqui nos cartões, porque eu vou contar só no final. Ó, cartões é essa, fileira e essa. E eu tô vendo que tá tendo bastante vermelho agora. E tem um jogador aqui, o Léo Gomes, é o rei do cartões. Cinco cartões. Cinco? Contra o Ituano, não conseguimos a vitória, mas conseguimos três cartões. O jogo foi. Pegado, porque os caras lá pegou bastante também, o cartão. E agora chegamos aí no penúltima partida contra o, a Chapecoense. Olá, mano! Todos os adversários do Vitória tomam vermelho, que doideira! E ó, como vocês podem ver, jogamos 19 partidas e, portanto, essa partida vai ser a última e o último adversário vai ser o Londrina. 0 a 0. Nossa, zero oportunidades para cada lado, que coisa feia! Mas tivemos bastante cartão amarelo aqui, o que é bom pro Vitória. E ó, finalizamos a participação do Vitória nesse primeiro episódio dessa nova série com 13 pontos na oitava posição. E vocês podem ver aqui a testar foram 20 jogos jogados conforme o combinado. E ó, moleque eu fiz a contagem aqui e o Vitória teve 31 cartões amarelos e 3 vermelhos, tá bom? E o destaque vai pro Léo Gomes, que tomou 5 amarelos e 1 vermelho. Cara é cavalo, viu? E ó, aqui na planilhinha eu, eu alimentei, ó, foram 3 cartões vermelhos, como eu disse, e 31 amarelos. Eles conseguiram 24 pontos com o cartão vermelho, porque o, o cartão vermelho dá 8 pontos, e o cartão amarelo foram 155 pontos, porque o cartão amarelo dá 5 pontos. No total foram 34 cartões e 179 pontos. Agora vamos fazer o desafio com o Bahia. Estou aqui no Save do Bahia também, vamos começar na Copa do Nordeste, 20 partidas. Vamos começar então a brincadeira? Aqui o Bahia começa com raiva, fazendo 6 a 0 em cima do Santinha, mas olha, quatro cartões já começou arrebentando. Cara, parece que o Bahia é muito mais forte que o Vitória em questão de gol e em questão de cartão também, porque olha isso, mais quatro cartões. Contra o Ceará a gente vai tendo o primeiro empate que nada, o Bahia é embaçado. Ó. O Ceará tomou vermelho e o Bahia tomou dois cartões amarelo olha só, o Bahia perdeu mas já teve o primeiro cartão vermelho lá no Vitória, demorou para ter o primeiro cartão vermelho e o Bahia já vai tendo uma vantagem aqui ainda tomou, mano, eu acho que o time do Bahia é bem mais perigoso, hein, mano bem mais agressivo, né, mas é um time que faz também muito mais gol, né, mano olha isso, eles, eles goleiam muito e tá lá, ó, mais dois amarelinhos até que esse aí foi de boa, e aqui a gente chega ao primeiro quarto, né do, do nosso desafio com o Bahia ele chegou a cinco jogos, cara eu fiz uma contagem rápida aqui e são 14 cartões amarelos e um vermelho. Mano, eu acho que eles vão ganhar. Pô, eles estão num. Só jogaram um quarto do, do, da trajetória e já estão com a metade dos cartões, eu acho, do Vitória. Caramba, Bahia. pata Olha, o Vitória foi campeão, em Bahia, nesse desafio. Quero ver vocês aí, mano. E olha o tanto de cartão. Mano, na moral, o Bahia é muito bravo velho. Os zagueiros devem ser tudo caneludo, fi. E mais um cartão vermelho por questão de... Tem dois, duas expulsões em pouco tempo de jogo, que absurda. E o Bahia empatou com o CRB. Mano, se bobear o Bahia não vai conseguir ser campeão, não, mano. Ah, vai. Já tá se classificando, né, 14. E mais um... Uns... Mano, na moral, o time do Bahia é bem mais brabo, fi. <laughs> mais um empate. Ah, agora a gente tá numa fase eliminatória e eles conseguem passar 4 a 2. Ó, oh, ó, oh, vitória, hein, mano? Contra o Vitória, lá no Save do Vitória, a gente enfrentou o Bahia duas vezes e lembrando que quando o Bahia ganha não é vitória, é triunfo. Respeito o Bahia. E olha o Vitória vai eliminando. Não, eles correm atrás da. Olha que jogo emocionante, calma! Nos pênaltis. O Bahia passa nos pênaltis. E como foi lá no, no, no save do Vitória, o Bahia consegue. Foi ao contrário, né? O Bahia conseguiu vencer aqui. E agora a gente tá na semi? Não, na final. Na grande final já. E agora o Sporting vai ganhando. E ao contrário do que aconteceu lá no save do Vitória, o Bahia perdeu o título. Mas amigo, eu acho que em questão de cartão, o Bahia tá muito mais. Tá ligado? Olha isso, três cartões. Cara, eles tomam, sei lá, três cartões por jogo, mano. Vamos ver quantas partidas já jogamos? Jogamos 14 partidas, vamos dar início ao Brasileirão agora. Seis partidas para acabar a rodada do Bahia. E vai ser quanto esporte. Ah, ida e volta, pode crer. Vida e volta, viajei. Será que o Bahia consegue ir? E. Vai, Bahia, mais um pra ficar emocionante? Não, não conseguiu. Esporte foi campeão mesmo. Estreia no Brasileirão, só que aqui o negócio é mais pegado, porque ao contrário do Vitória, aqui é a Série A, né? Contra o Santos, a estreia. o Bahia vai conseguindo uma vitória aí. 2 a 0 na estreia. Eu acho, caramba, o Bahia, será que ele vai melhor do que o Vitória lá no campeonato? Contra o Internacional, vão é perdendo, mas o que importa aqui pra gente é os cartões. Olha, mano, o Bahia. <laughs> Olha esses cartões. Meu amigo, o que, que esse tipo... Mano, na moral, é. é... Isso aí é um time ou é um celeiro de cavalo? Mas aqui o Bahia, eu sinto que ele tá numa posição melhor que o Vitória tava na temporada lá, né? Ó, seguinte, estamos com 17 partidas, portanto, faltam apenas 3 para acabar esse desafio. Bahia tomou... Mano, só em vermelho eu tenho certeza absoluta que o Bahia ganhou do Vitória, mano. Que time cavalo! Penúltimo jogo e vai ser justamente contra o Palmeiras. 1x0, o Bahia perdeu e mais dois cartões amarelo para conta. Deve ter dado acúmulo de cartão e deu um vermelho. Meu amigo, tá feia a coisa. Ó, só para vocês verem também, molecada, eu não estou usando pressão alta e nem defesa, nem nada diferente. Eu usei os dois, a mentalidade neutra e pressão normal, tanto no Bahia quanto no Vitória, tá? Para não falar que eu tô roubando. E ó, como vocês podem ver, agora a gente vai jogar a última partida, já que essa aqui é a partida 19, o combinado é 20, e vai ser contra o América. Vamos fechando aí com o Bahia. Ó, e para selar, o Bahia conseguiu mais um vermelho. Mano, eu não, não precisamos nem fazer a conta, a gente sabe que o Bahia ganhou, porque meu amigo. A gente já conseguiu ver aí que o Bahia é muito mais agressivo que. E, mano, não fala, ah, é porque o Bahia tá na Série A. Não, amigo. Para você ter noção, no campeonato da Copa do Nordeste, eles já estavam com a metade. Do, dos cartões do Vitória. E os dois jogaram a Copa do Nordeste. É realmente um time mais agressivo. Agora eu vou fazer a contagem aqui. E cara, eu me surpreendi com a contagem. Ó, o Bahia fez 40 cartões amarelos e 3 cartões vermelhos. Se eu não me engano, é o mesmo número do Vitória. Eu pensei que. Eu, eu tinha pensado que o Bahia tinha tomado mais. Mas sabe o que eu acho que aconteceu? Sabe aqueles cartões vermelhos por acúmulo de amarelo? Não conta como vermelho aqui. Por isso que eu acho que eu tive essa impressão. Mas, de qualquer maneira, 40 cartões amarelos e três vermelhos. Vamos na planilha. E seguinte, manos, estamos aqui para o final do desafio e vamos ver a apuração para ver quem ganhou o desafio o primeiro desafio de cartões aqui do World Soccer Team seguinte vamos em cartões vermelhos de fato ambos tomaram cartões é, três cartões vermelhos e eu acho que é aquilo que eu expliquei né os cartões os acumulados por por amarelo não contam como vermelho por isso que eu tive a impressão que o Bahia teve mais cartões mas não houve um empate aqui e aí o desempate ficou para o cartão amarelo como vocês podem ver o Bahia teve mais cartões amarelo foram 40 cartões enquanto o Vitória teve só 31, ou seja, 9 cartões amarelo, e assim obviamente quem ganhou a disputa foi o Bahia. Ó, o Bahia fez 224 pontos enquanto o Vitória fez 179, então a gente teve o grande vencedor da noite como o Bahia. tá Então, como é que vai funcionar agora? A gente vai tentar ver se alguém ganha do Bahia. É, comentem aí. Qual o time que você acha que é mais agressivo com o Bahia para desafiar ele? E lembrando que pode ser de qualquer lugar do mundo, tá? E o comentário com mais likes aqui vai levar a, ao desafio adiante. Então, o time com mais likes aí na seção de comentários vai ser o time desafiante do Bahia. Será que alguém ganha do Bahia? Porque mano, o que o Bahia bate não é brincadeira, tá? E eu espero que vocês tenham gostado desse novo desafio, sempre tentando é, variar aí o conteúdo e se você gostou desse seu like, se é novo no canal, se inscreva. vou deixar um card aqui para vocês assistirem outros vídeos que nessa pegada. Tamo junto, valeu.